Vamos começar a física de hoje. Emboca para frente, botando as mãos na bolacha do joelho e nas cadeiras 2 vezes. Abre os braços e arreganha as pernas, fecha, abre os braços e arreganha de novo. Levanta os braços para esticar a espinhela, abarca a bolacha do joelho, droba na posição de um caçote, joga os braços para cima, bate na titela, abre, pega a roupa e joga dentro da bacia. Levanta os braços de novo, abre e fecha em cima do coco da cabeça. Arreganha, arreganha, batendo palma 3 vezes. Estica o braço, trisca nas canelas, pega no vazio, estica o braço e olha.